Invocando as bênçãos e a proteção de Deus, a Câmara Municipal de Paulínia dá início aos trabalhos desta sessão. Ordem dos trabalhos para a primeira sessão extraordinária a ser realizada no dia 17 de janeiro de 2011, segunda-feira. Solicito o senhor secretário que faça o controle de presença dos senhores vereadores. Senhor presidente, 9 vereadores encontram-se presentes com a ausência do vereador Jurandir Matos. Em seguida, passaremos à segunda parte, ordem do dia. Primeira discussão do projeto de lei número 131/10 do Executivo, que dispõe sobre doação com encargo de área de terreno à LG Eletrônicas de São Paulo Limitada, para possibilitar a instalação da mesma no município de Paulínia e da outras providências, com as emendas modificativas 01, aditiva 02 e modificativa 03 da Comissão de Justiça e Redação. Parecer número 01 da Comissão de Justiça, favorável. Antes de passar as discussões, a discussão do projeto, queria só salientar a presença do senhor Danilo Garcia, presidente do PMDB, e o senhor José Bezerra, presidente do PT. Aí também presente Laércio Giampaoli, presidente do PSDC. Ninguém querendo fazer uso da palavra, coloque em votação. O projeto foi aprovado por todos, com a ausência do vereador Jurandir Matos. Agora coloco a emenda modificativa número 1 para discussão. Ninguém quer fazer uso da palavra? Em votação. A emenda modificativa número 1 foi aprovada por todos, com a ausência do vereador Jurandir Matos. Agora coloco a emenda aditiva número 2 em discussão. Ninguém quer fazer uso da palavra, coloco em votação. A emenda aditiva número 2 foi aprovada por todos, com a ausência do vereador Jurandir Matos. Agora coloco a emenda modificativa número 3 em discussão. Ninguém quer fazer uso da palavra, coloco em votação. A emenda foi aprovada por todos, com a ausência do vereador Jurandir Matos. Nada mais havendo a ser tratado e ninguém querendo fazer uso da palavra, comunico a convocação de uma sessão extraordinária, dia 20 de janeiro, quinta-feira, às 17 horas.
Agradecendo pelas graças e proteção de Deus, a Câmara Municipal de Paulínia encerra os trabalhos desta sessão.